Me dá o helicóptero, me dá o helicóptero. Agora divide para mim a tela helicóptero com Marcos Leandro lá por terra. Estamos falando da região central de São Paulo, aí é a Rua da Consolação, descendo a Rua da Consolação, onde tem esse caminhão parado aí, gente. Esse caminhão ele acabou interrompendo, né, a passagem de quem precisa ter acesso à Radial Leste, também a 23 de maio, para quem desce a Rua da Consolação, região central de São Paulo. Tá a imagem ao vivo. Olha o que aconteceu com este caminhão. O caminhão bateu a caçamba na estrutura desta ponte, desse viaduto, né? Desta ponte, aliás, né? Dessa estrutura. E acabou ficando assim, ó, como você vê nas duas imagens. Impressionante esse caso que acontece agora na região central de São Paulo. Marcos Leandro comigo ao vivo para poder contar. Ô Marcos, conta aí, fala para mim, você que está de perto, você que está perto vendo a Opa! situação, é inacreditável, né? Realmente, viu, Peruca? É uma cena impressionante aí, esse caminhão com as rodas suspensas. O basculante desse caminhão acabou sendo acionado, segundo informações, de maneira não intencional. O basculante ergueu no exato momento em que esse caminhão entrava nessa alça que dá acesso à Radial Leste, à ligação Leste-Oeste de São Paulo. Então, a caçamba subiu e já bateu lá em cima, né? A gente vê na viga que sustenta, tem uma pista aqui em cima, tem uma pista, é uma viga de sustentação, né? E esse basculante, ao se prender ali, ao se chocar ali, o que que aconteceu? O chassi foi pro alto. Foi pro alto e a cabine, Peruca, veja só a pancada, a cabine foi com tudo ali na outra viga. Por pouco, com certeza, o motorista aí não sofreu ferimentos mais graves. Esse motorista, ele foi levado para Santa Casa. Ele se queixava no momento do socorro, né? No momento em que foi socorrido, de dores no peito. Ele teve escoriações, né? Alguns machucados. E os motivos do acidente ainda vão ser esclarecidos, né? Aqui esse ponto está completamente interditado. Homens da Defesa Civil por aqui. O Major Robson, inclusive, da Defesa Civil, está chegando por aqui. Major, estamos ao vivo na Record TV. Vamos ficar de frente aqui, por favor, para o caminhão, Major. Vocês já pensaram no que vão fazer? Como que vai ser feita a retirada desse caminhão? A estrutura está comprometida? Bom dia para o senhor. Bom dia. Bom, a gente não tem ainda como definir como vai ser feito a retirada do caminhão, uma vez que a gente depende da análise dos técnicos, né? Pessoal da engenharia, da Secretaria de Infraestrutura Urbana e Obras da Prefeitura. Então, somente depois dessa avaliação é que a gente vai conseguir saber qual o trabalho que vai ser realizado. De qualquer maneira, para fazer a retirada desse caminhão, vão ser necessárias escoras, alguma coisa para segurar, até porque não se sabe a real condição dessa viga, há essa possibilidade? Sim, depois dessa avaliação que a gente vai definir em que momento deverá ser feito esse escoramento, né? Porque a princípio, visualmente, aparentemente, o caminhão está fazendo a sustentação dessa viga. Então, por isso que há necessidade desse estudo mais pormenorizado, mais técnico, para depois a gente chegar na conclusão de qual o melhor trabalho a ser desenvolvido. Major, existe o risco desse trecho, desse ponto, dessa alça de acesso para a radial ficar interditada por dias? Sim, enquanto não houver certeza de que o local está seguro, ele vai ficar interditado. Então, assim, por quanto tempo, a gente não tem condições ainda de afirmar qual será esse período. Porque se for necessária a obra, com certeza deve durar um tempo maior, né? Exatamente. Eu não sei te dizer agora qual vai ser a dimensão dessa obra. Então, estimar um período agora seria um erro de nossa parte. Major, para fechar, para as pessoas, para os motoristas, quais são os caminhos, né, para fazer o desvio? O que que os senhores recomendam? Quais ruas, alternativas, né, para o pessoal fugir daqui e conseguir transitar normalmente, pelo menos por esse ponto aqui do centro da cidade? Bom, para quem já estiver na Rua da Consolação, existem duas alternativas principais. A primeira podia ser pela Rua Rego Freitas. Então, passando o acesso no segundo farol à esquerda, entra na Rego Freitas, vai até General Jardim, ele vai acessar Amaral Gurgel e já tem acesso à ligação Leste-Oeste. E a segunda, seguir em frente pela Consolação até o viaduto 9 de Julho, viaduto Maria Paula, e aí Praça João Mendes ou Tabatinguera, ele também vai ter acesso à Radial Leste e à ligação Leste-Oeste. Prestação de serviço aqui no Balanço Geral. Major Robson, muito obrigado e bom trabalho para o senhor, viu? Obrigado.
Bom dia, bom dia. Aí o Major Robson, portanto, viu, Bruno Peruca, esclarecendo pra gente aqui, passando as alternativas, né, pro pessoal fugir desse trânsito, com certeza no entorno aqui da Praça Franklin Roosevelt, no centro de São Paulo, Rua da Consolação, realmente o trânsito já começa a ficar bastante pesado, viu, Peruca? Aí então a gente tá com essa cena, Peruca. Não tem tempo, então... previsto para a retirada desse caminhão aqui, uma análise, inclusive, da estrutura desse viaduto vai ser feita pela Defesa Civil e por técnicos da Prefeitura de São Paulo. Bruno?